Mais um vídeo aqui no canal Cachorro 37, seguinte rapaziada. No vídeo de hoje eu vou jogar um competitivo com os gráficos no máximo, a resolução no máximo, 16:9, ou seja, ele jogar o CS da forma mais bonita que ele pode ficar. E isso vai ser top pra caramba. Eu decidi fazer isso porque eu sempre joguei comp com tudo no mínimo e no 4x3, que eu costumei jogar no 4x3, eu prefiro, e jogo no mínimo pra ter o melhor desempenho possível, mesmo que meu computador não seja ruim. E pra quem joga comp, sabe que é muito diferente jogar no 16:9 do que no 4x3. É uma questão de costume, sim, mas pra quem tá acostumado há mais de 2 anos jogar no 4x3, vai ser difícil. Enfim, eu quero mostrar para vocês que muitas skins ficam extremamente mais bonitas no 16:9 com todos os gráficos no full do que no 4x3 com os gráficos no mínimo. Parece até outra skin. Fica muito mais legal. Ao mesmo tempo que eu mostro as skins para vocês, vamos ver se eu consigo jogar CS no 16:9 com tudo no full. Acho que vai ficar lagado, mano. Não sei. Vai ser um desafio pra mim mesmo. E rapaziada, nesse vídeo eu vou sortear pra vocês um Tenente Comandante Rick Sal para participar do sorteio desse agente. Você tem que dar like no vídeo, se inscrever no canal, tirar uma print da tela e mandar essa print pra mim. Pode ser de celular ou de PC, tanto faz. O importante é pegar a print e enviar pra mim no Instagram, @cachorro1337. Irei escolher uma pessoa aleatória em 24 horas e enviar para ela um Tenente Rick Sal, que na minha opinião é um dos agentes mais bonitos do CS. Sem mais enrolação, bora pra partida. Vamos que vamos, rapaziada. Compzinho com tudo no full. Vai ser difícil. Eu sei que vai ser difícil porque eu tô acostumado a jogar no 4x3, com tudo no mínimo. Então acho que vai dificultar muito na movimentação. O jogo não tá lagado, tá ligado? Que isso, mano. Assustador. Enfim, o jogo não tá lagado, mas não tá liso. E eu tô acostumado a jogar, mano, lisinho, safe. O bagulho tá estranho. Mas enfim, vamos, mano, vamos concentrar aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer uma partida normal. E ó, já dá pra notar que a Butterfly Safira fica muito linda com os gráficos no full. Ela fica muito brilhante. Literalmente parece uma pedra safira. Eita, que bola é essa, meu irmão? Nem eu acreditei nisso. Ah, tá tirando esse maluco, né, mano? Eu já vou louco aqui mesmo, não tem nada a perder mesmo. Tomei, CT. Que bala foi aquela? O cara deve ter, mano. Queria ver na visão dele essa bala. Acho que ele nem me viu passando. Vamos torcer pro time não perder o round, né? 3x2. Tá aberto, 3x1 agora vai ser difícil. Nice clã, boa. Enfim, mano, vou tentar jogar direitinho, vou tentar focar na gameplay. Não vai ser tão simples assim, não vai ser tão fácil. Mas o principal objetivo é ver as skins mais bonitas do jogo com gráfico no full. Algumas skins vocês notaram uma diferença maior, outras uma diferença um pouco menor. Opa, deu tempo de comprar. Mas acho que no geral, mano, todas elas ficaram muito, muito, muito mais bonitas. Principalmente a Alp Dragon Lore e M4A4 Hall. Essas eu estou extremamente ansioso. Ai, pinei, mano. 80 janela. Vou puxar uma AK já, ó. A AK-47 Fire Serpent, obviamente, fica mais bonita, mais brilhante. Mas vocês não irão notar uma diferença tão grande quanto na M4A4 Hall de CT, por exemplo. Ainda assim, ó, bonitona. O Chrome Foil fica muito mais chamativo, muito mais brilhante. É disso que eu gosto, mano. Ah, pra estourar meio, mano? Vou estourar meio do meu jeito, então. O cara tá morto aqui, velho. PC, PC, ABC, bora. CT, CT. CT. Os caras são meio fracos. Vai guardar, velho. Provavelmente vai guardar. Não faço ideia. Eita. Tá liga, tá liga. Agora é o caramba. Só tirar a cara, clã. Boa. Tá safe, mano. Tá safe. Vou puxar a AK, acho que eu vou de SG agora. Vamos ver. É uma skin também um pouco mais opaca, tá ligado? Não dá pra notar uma diferença tão grande assim. Varia muito de skin pra skin. A Butterfly Safira, dá pra notar uma baita diferença. Enfim, vamos que vamos. Focar no game. Vamos estourar esse meio aí, ó. Vou bangar pra você. Deixa eu bangar pra você. Eita, o cara já bangou.
É, a movimentação fica muito mais esquisita, cara. Um bagulho muito duro, velho. Esse que é o problema. Parece até que eu perco sensibilidade, é um bagulho muito louco. Enfim, plantamos A, estamos na desvantagem, vou tentar marotar aqui na base. E ó, mano, uma skin não tão chamativa, mas skin mais barata, com CS no máximo. Eu não sei, mano, não consigo notar nenhuma diferença porque eu nem lembro dessa skin no CS com qualidade baixa. Mano, eles não estão segurando o meio, velho. Eles não estão conseguindo jogar pelo meio. Já percebi isso. Olha a headline na mão do mano. Zica também. Top do Brace, do safe do Brace, do topper. Dropa uma aí roxo, por favor. Deixa eu ver qual skin que ele vai mandar. Nenhuma, humilde. Tá nada, tá safe. Mano, fazer uma jogada bem agressiva agora pra Palácio. E... sei lá, normalmente com patente baixa dá bom. Normalmente dá bom. Pra torcer pra ninguém rushar, mano. Ai, tomei de CT. É, a principal diferença que eu tô sentindo aqui é na movimentação. A movimentação realmente tá dura, tá um pouco mais lagada. Mas não tem problema, normal. Jogou muito. Beleza. Ah não, o cara é cego, não é possível. Duas mesmo. Tá liga, mano. Ai, caraca, cadê o maluco? Tá L. Enfim, mano, de TR, tá? Minha luva rosa com a Talon Blue Jane ficou... mano, top, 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 porque eu já vi. Vocês vão ver. Mano, zica, velho. Acho que ficou até mais zica do que a Butterfly com a luva Pandora. Na moral mesmo. Ah, olha aqui, ó. Deagle Blaze com a By Power de Katowice 2014. Chave pra caramba também, hein, rapaz. Na moral, mano. Mano, eu vou comer o outro. Não tem muito. Mano, que bang do caramba. Safe, clã, boa. Mano, eu vou fazer eco pra vocês verem a Alp de TR que eu equipei, que foi a Gangner. Mano, a Gangner fica muito zica, pai. Muito, muito zica. Ela parece que fica texturizada, de verdade mesmo, sem caô. Vou economizar aí um sound só pra comprar essa Alp. O jogo já tá ganhando mesmo. Banguei L. Ah, mano, que isso. Olha só essa Alp com os gráficos no full. Ela fica toda texturizada, mano. No scope, literalmente parece que a skin é texturizada, mano. Acho muito, muito top a skin. Mano, fica mais bonita do que ela já é. Na moral mesmo, mano. Top, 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 top. O cara furou smoke, mano. Esse bagulho de furar smoke, não gosto muito, não. Eu não gosto desse bagulho de furar smoke, não, parça. Eu matei! Que isso? Ah, mano. Ah, dá nada. Que bagulho é o seguinte, rapaziada. Crava aqui, ó. Só cravar essa bang aqui. Fica de boa, pra gente ir no celular. Quando você escutar os caras passando tetra, você solta a bang, tá ligado? Já era. Você sempre vai segurar dessa forma. Eu tô sentindo que vai ser bem mesmo, hein, mano. Eu não consegui até agora comprar M4A4 Hall e a Dragon Lore, que eu preciso mostrar pra vocês, rapaziada. Mas, já já. Vou fazer uma grana aqui com essa UMP. Aí eu vou conseguir comprar uma das duas. Vou pegar só a M4, então, o cara falou. Ah, Desolate Space, ó. Uma skin que só muda o brilho. Star Trek ainda? Da hora, mano. Top. Ah, mano. Que é isso, velho? Ai, que raiva, como eu tô chutado. Ah, meu Deus do céu. Boa, boa, pelo menos o time tá ganhando, mano. Nossa. Ó, essa skin é bonita aqui pra mostrar pra vocês. MP9 Lírio Selvagem. Top, top, top. Uma das mais bonitas, se não for a skin mais bonita do CSGO, de verdade. A minha predileta é Dragon Lore, mas eu acredito que essa skin seja a mais bonita do CS. Ainda mais eu que amo roxo, rosa, essas cores afeminadas, cê é louco. Eu, vamos fazer um chute pra lá. Vai dar palácio, hein? Não, não, não. Olha aí, é o kit da luvinha com a Blue Jane. 170. Se falar que é feio, mentiu. Homem, parça. Comprar uma HAL, ó, pra vocês verem. Olha essa HAL, mano. Olha essa HAL, velho. Uma skin cheia de detalhe. Mano, parece que foi feita no pincel. Não tem como. Não tem como. De verdade mesmo. Olha isso. Na moral mesmo. Talvez aí a skin mais cara do meu inventário. Porque o que ela tá valorizando, você é louco. E eu vou ruxar, mano. É literalmente... tô full foda-se. Aí, alguém dá um help aqui agora. Ó.
Ah, já tinha Tetris, já tem Tetris já. Eu não vou comprar esse round, porque eu quero comprar Dragon Lore pra mostrar pra vocês, né? E já com o objetivo aqui. Mais importante do que a gameplay é mostrar as skins com gráfico no full. Então, mano, não tô nem aí. Eu acho que a gente já ganha essa partida mesmo. O time tá jogando bem, tá jogando direitinho. Só que tô trolando um pouco, mas não tem problema não. Ó, amarelo. Pega pra caralho. Mano. Último tempo. Deixa com o pai, deixa com o pai. 4K de Deagle chama! É o iBuy Power, mano, que deu sorte. Bom, comprei só uma Deagle e ganhei o round. Tá safe. Ó a Delorzinha, rapaziada. Vai falar que não é safe, tá que não é linda, maravilhosa. Tem um cara pra cá, mano. Eu falei, velho. Alp sem colete, mano. Vai dar bom, confia. Deixa eu ir meio esse round aí. Tô com respawn. Será que chega em mim? Não chega nada. Se for pra essa liga, ainda vai tomar. Tome, parceiro. Vou pegar na USP esse. Na roça, né? Tomei. Cheatado. Valeu. Cheatadaço. É isso aí, rapaziada. Mano, muito obrigado pra quem chegou aqui. Like aí, ó. Quero ver geral do like. Inscreva-se, ativa o sininho. E comente aí um desafio que eu possa trazer pra vocês no CSGO. É isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo no Coloca Show 1337, que é amanhã às 19 horas. Falou! Something is wrong with the way, and I don't